da Provence, do ar, né, na verdade, porque a gente acordou cedo e veio fazer um passeio de balão, que é maravilhoso, porque não tem maneira melhor de você conhecer um lugar, assim, né, a paisagem, do que de cima, vendo as coisas de cima. É outra perspectiva e é muito, muito lindo, me fez ficar ainda mais encantada com esse lugar. E fazer passeio de balão é sempre legal, né? Uma luz linda, nossa, tá, assim, um sonho maravilhoso. Depois do balão, tava morrendo de fome, tomamos café e viemos aqui, gente, nessa vila que a gente veio ontem, só que tava um dia ruim, né? Tava... dia ruim não, tava chovendo. Então a gente veio aqui de novo e olha essa vista. Cidadezinha muito linda que fica aqui perto do hotel, que nas montanhas, assim, chama Gorde. Gente, meu processo já sabe que não é muito bom, mas vou deixar ali o link pra você. E tem muita coisinha, é uma cidade bem charmosa, vários restaurantes, lugares de crepe, hotéis. Eu vi bastante turistas hiking, sabe, fazendo trilhas, que tem bastante trilhas aqui por perto também, dá pra ver os Alpes, é bem, bem lindo. Gente, o pessoal da L'Occitane, eles são muito fofos. Olha isso, cada vez que eu chego no quarto, tem um presentinho, tem uma coisa diferente. Aqui tá falando que é pra gente se encontrar às 2 da tarde. E temos, ó, presentinhos L'Occitane. O perfume da coleção, Terre de Lumière. Gente, o que é isso? Illuminating Balm. Nossa! É pras mãos e pro corpo, pra iluminar, um hidratante iluminador. E esse daqui é um mini perfume. Nossa, esse daqui vai ser muito útil para minhas viagens. Amei. Sério, tô cansada. Mas nossa, tá sendo muito legal aqui. A gente foi. A gente teve uma experiência sensorial que a gente sentiu, né? Os aromas. E foi muito legal que a gente sentia cada aroma. Elas não falavam o que, que era. A gente fez isso com duas perfumistas, né? Que criaram o perfume Terre de Lumière de L'Occitane. E é muito legal que a gente sentiu o cheiro e, sem saber, tinha que descrever as sensações. Né? Então, tipo, senti o cheiro, eu lembrava, sei lá, da minha infância, do meu pai, da minha mãe, escrevia isso. E foi muito legal, porque é impressionante como o cheiro traz realmente sensações e momentos. E foi muito interessante ver que cada menina, a gente tava em 5 meninas, e cada uma tinha uma percepção diferente. E às vezes uma percepção igual também, e tipo, cada uma de um lugar do mundo. Então foi muito legal, agora eu vim aqui descansar um pouquinho, porque eu dormi apenas 5 horas dessa noite, e depois, daqui a pouco, na verdade, eu tenho 10 minutos de descanso, e a gente vai passear mais pela Provence.
acabamos de ser recebidos aqui pelo sócio, pelo fundador da L'Occitane, Olivier Berresson, que é um querido, e ele explicou pra gente um pouquinho da história dessa região da Provence, que é tão, tão importante pra marca, né? A marca nasceu aqui, e essa região da França é realmente uma região cheia de história, de cultura, uma região que encantou artistas ao longo dos anos, assim. Um dos pintores mais famosos do mundo são, né, vieram buscar inspiração aqui, então Cézanne, Van Gogh, vários outros, né, Matisse, eles vieram buscar inspiração nesse lugar. Por quê? Por causa da luz, porque a luz daqui é uma luz especial, tanto pra foto, tanto que eu tô tirando fotos aqui, ó, coloquei pra vocês, Mara, tipo, com o celular e a foto fica linda, tanto pra pintura. Então a luz daqui é muito diferente, é muito especial e é muito importante, e inspirou muita gente, muitos artistas, e inspirou também a L'Occitane. Por isso o perfume, né, Terre de Lumière, tem a ver com o quê? Com a luz. Eles quiseram trazer esse conceito, essa coisa da luz, para um perfume, que eu achei maravilhoso. If I close my eyes and believe strongly enough, I can make this moment last forever. I know I can stop the wind from blowing. Slow down time. É um lugar maravilhoso, que é praticamente um museu que restaura castiçais antigos do mundo inteiro, gente, é um lugar maravilhoso, e viemos aqui conhecer de perto esse perfume tão incrível da L'Occitane, que na verdade eu conhecia, eu já estava usando, mas conhecemos mais a fundo e um pouquinho da história dele também, que é maravilhosa. O que eu mais amei nesse perfume é que ele mistura o mel, e gente, eu amo mel, eu nunca pensei em mel num perfume, né, e é o mel de lavanda, que é o mel super especial dessa região aqui da Provence. Ele tem uma coisa gourmand, né, que é uma coisa doce e que dá vontade, assim, de você, quando você cheira, sabe, esse mel, dá vontade de você comer, assim, de tão bom, de tão docinho. Só que perfume doce demais enjoa e não é bom, né? Então eles misturaram essas notas de mel, de flores, de amêndoa, com uma coisa mais fresh, uma coisa mais cítrica, uma coisa mais fresh mesmo, né, que eles chamam, que deixa o perfume muito bom, que é essa bergamot, essa lavanda, né? Então, essa mistura que eu amei, que deixou o perfume super diferente e maravilhoso. Achei muito incrível, além de amar o perfume, sério, vocês conseguem ver no meu olho, tanto que eu amei mesmo, tô usando sem parar. Aquele perfume que é legal, que vai do dia pra noite, sabe? Eu não tenho paciência de ficar trocando de perfume. Então eu quero uma fragrância que eu possa usar o dia inteiro. Então é realmente muito bom, não enjoa, fixa muito bem. E é um perfume diferente, sabe? E tem todo um sentimento por trás, isso que é legal, né? As criadoras explicando aqui pra gente que eles queriam capturar mesmo essa luz da Provence, que é tão inspiradora. Que o que as mulheres mais querem, que fizeram uma pesquisa, e o que as mulheres mais querem numa fragrância é serenidade. Então, em primeiro lugar, é a serenidade. E eu acho que eles conseguiram passar isso com essa fragrância, porque realmente é serenidade, sabe? É uma fragrância serena, ao mesmo tempo, é a segunda coisa que as mulheres mais querem. É um escapismo, então a gente quer sair dessa vida louca e viajar. Tem um escapismo com a natureza também, que tem tudo a ver com esse lugar que eu tô, né? Com a Provence, que é no meio da natureza, parece um sonho realmente. E a terceira coisa que as mulheres mais querem, correndo, porque a gente vai ver a Golden Hour agora, que é essa hora que inspirou tudo isso, né? Aquela hora mais linda do dia da luz. Enfim, a terceira coisa que as mulheres querem é vitalidade e energia. Então o perfume tem tudo isso e realmente tem, sabe? Tem essas três coisas no único perfume. E agora a gente tá indo pro horário mais especial, que inspirou tudo isso, que é a Golden Hour, a hora dourada. Aquela hora que o sol tá mais lindo pra tirar foto, um pouquinho antes do pôr do sol. Agora viemos aqui no lugar mais icônico da Provence, né, que a gente vê nas fotos, tá, o sonho, que são os campos de lavanda. Infelizmente não tá florido, não é a época, né, não tem aquele roxinho, mas mesmo assim é lindo, uma vista linda, e a gente vai assistir essa hora mágica do sol se pondo, essa Golden Hour aqui de cima, com essa vista maravilhosa nos campos de lavanda. Gente, um sonho, né?
a Leone tá indo embora e ela é muito fofa. Sério, a gente fez amizades aqui verdadeiras. São muito fofas as meninas. Yeah, you have to be just on the pulse. Do you like it, Nicole? Good. Do you like it? No. Give me your. Gente, olha que lindo isso. Passeio de manhã de balão pela Provence. Vocês também têm essa mania de ver seu próprio Insta Stories? Juro, tô me sentindo mal pra fazer isso, porque eu acho meio narcisista. Mas é porque, assim, às vezes eu vou postando, e daí eu fico pensando que as pessoas estão, tipo, como que tá aparecendo pras pessoas, sabe? Então, enfim, tá ok. É, aliás, quem não me segue no Insta, me siga também por lá, porque eu posto muitas fotos super incríveis. Modéstia à parte, eu acho minhas fotos bem legais. E eu posto em stories, então vocês podem ver tudo em real time, acompanhar por lá também. E em breve vai ter um sorteio mara no Instagram, então se eu fosse vocês, eu seguia, porque daí vocês vão poder participar, entendeu? Porque vai ser só pro Insta. E, ai, gente, hoje foi um dia maravilhoso. Sou meia noite e meia, tô acabada, acordei às 5, né? 5 e meia. Mas foi muito, muito bom. Eu amei conhecer mais de perto a marca. Nossa, conhecer o fundador da L'Occitane. Gente, que responsabilidade. Foi muito incrível. E ver ele falar da marca, juro que deu vergonha alheia. Porque eu fiquei com lágrima no olho, praticamente chorei. Porque deu pra perceber que é uma pessoa apaixonada pelo que faz. Que seguiu o seu sonho e deu certo. E eu tenho, assim, amor, paixão realmente por histórias assim, sabe? Por marcas assim, que tem uma pessoa que tem, tipo, sentimentos por trás. E a L'Occitane me passou muito isso com essa viagem. Tipo, já me passava, mas com essa viagem, conhecendo o fundador, me passou muito mais, sério. Olha isso, meu olho ficou, tipo, emocionada só de pensar. E mais uma vez confirmando que a gente tem que seguir nossos sonhos, né? E fazer tudo com coração, com sentimento. E que, com certeza, no final o resultado dá certo. Então, essa foi uma das mensagens de hoje também. Que ninguém falou, mas eu tirei, assim, de só ver, sabe? De conhecer melhor a marca. Espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar mais um dia na Provence comigo. E eu vou desligar aqui, porque eu já vou começar a delirar de sono, tá bom? Boa noite, até amanhã.